respeitar não o tempo consegue dela. Tanto, é. Aqui, enquanto a gente está fazendo ali, vamos preparar o alho para a gente fazer a receita do pão de alho. Ó, aqui, joga aqui, vamos contar aqui, ó. Pode colocar tudo, coloca tudo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 dentes de alho. Coloca aqui uma xícara de azeite e a gente vai ter, então, a receita do alho que você pode usar tanto para o polvo, você pode usar para outras receitas, ó. Aqui, vamos fazer isso daí? Vamos embora. Ó, o alho, como eu fiz na panela, você pode fazer, ou se você quiser fazer no forno, você pode fazer também, ó, a pastinha de alho, desse jeitinho, com azeite, ó, bacaninha. Aqui a gente tem 10, 12 dentinhos de alho, pode fazer com 20, enfim, quantos você quiser. Aí aqui, ó, olha que simples. É, tá dando tudo certo aí? Aham. Uhum. Corzinha do alho é o óleo. Esse marronzinho é do óleo. É um pouquinho de azeite. Azeite. Né? E a corzinha do alho também. Show. Aí podemos colocar salsa, que a gente tá usando desidratada. Salsa desidratada, uma colher de chá, para você que gosta de medida tudo certinho, ó. Eu gosto. E podemos colocar aqui também a manteiga, ó. É, um pouquinho de manteiga, uma colher de sopa de manteiga. Passamos aqui e fazemos uma pastinha de alho, ó. Ai, delícia. Ó. Eu vou desafiar, eu duvido que alguém não goste dessa combinação. Qual delas? É o alho. Alho, manteiga, no pãozinho, eu alho, acho tudo. A pastinha, tudo. A pastinha, eu acho tudo, hein. Ó. Aí quando passa pão de alho no churrasco, ele acabou já. Foi, nem vi passar. Às vezes ele não chega nem até o fim da volta que ele ia dar. Por quê? Porque todo mundo ama. É, eu vou te falar. Perfeito. A gente vê gente que não gosta de carne, gente que não gosta de peixe, coentro, a gente fala muito aqui. Agora esse pãozinho com alho é bem coringa para receber, né, as pessoas em casa. Ainda mais dia de jogo, né? É, porque demais. Pão de alho, ó. Adorei. Um monte de coisa gostosa, hein? Adorei. Ó, pão de alho. Pode desligar a fritura, Jaque? Eu desliguei. Obrigado. No último jogo da seleção, eu fiz aquele sanduichão que a Maria gravou aqui com a gente, ainda não foi pro ar, mas aquele sanduichão em camadas de forma. Pro próximo jogo, eu acho que eu vou fazer esse aí. Opções diferentes de pães e aperitivos gostou? Pra galera. Você gostou dele? Muito, eu fiz um de frango e fiz um de presunto e queijo. A galera lá de casa adorou. O casco de da dupla. Ah. Tipo nós dois. Tipo na verdade, nós dois, a gente. Era aquele. Desculpa, represente. Aquele potinho ali, ó. Por favor, desculpa. Eu pedi uma coisa errada, ó. Aí qual aqui, potinho? A gente vai fazer o seguinte. Vai nenhum azeitinho no pão antes? Não precisa. Não precisa. Aqui a gente tem a manteiga já. Tá? Ah, legal. Pode ser. Aí aqui, ó. É, a gente pega os bolzinhos pra aqui, mas já foi, vai nesse. Não tem problema. Ó, aqui é pra misturar. Então a gente tem a mussarela. Já que joga aqui o banhando. É, várias receitas que a gente tá fazendo. Essa daqui é do sanduichão ali, ó. E na saída a gente pode colocar um alinho. Ó, aqui eu vou só misturar os dois. E venho colocando aqui com a mão sempre limpa, né? Ó, você vem colocando aqui, ó. E vem esparramando ele aqui. Valeriam outros queijos aí também, não? Ah, quem tiver, pode fazer. Aqui a gente tem o mussarela e o parmesão dando sopa. A gente usou os dois, mas... Use o queijo que você tiver. É. É isso. É livre. Eu percebi, Edu, acho que o pessoal de casa consegue ver aí também, que além de colocar o queijo por cima, você dá uma apertadinha, um carinhozinho ali. É pra não cair pros lados? Ele vai cair, ele vai derreter um pouquinho pro lado, tá? Mas não muito. Olha que lindo que ele vai ficar. É. Olha o resultado Meu dele Deus ali. Meu Deus do céu. Adorei. Ele pode cair, não tem problema. Até porque pode cair um pouquinho, mas não muito, vai. Então essa apertadinha pra garantir daria que... pra fazer uma versões pequenininhas, né? Tipo, pãezinho, metade de pão francês. Pode fazer, mas... Torradinha. O que é legal aqui já, que você faz e faz um maior já pra agradar todo mundo, entendeu? Sim. Aqui é mais prático. Eu digo se a pessoa não tiver esse pãozão. Ah, sim. Não, pode fazer com pão francês, se sobrou, enfim, pode fazer qualquer um deles. Ó... E aqui, forno. Fácil a receita, hein? Demais, sim, fácil. Muito mesmo. Simples, muito Super fácil. Simples. Ó, dica, você vai colocar... A gente colocou a erva embaixo. Não coloque só a erva em cima, senão ela vai queimar e não vai ficar bom. Tá? Então, erva embaixo. E a gente colocou a erva seca. Se fosse a erva... Fresca, igual. Fresca, também. Embaixo. É, a gente colocou manteiga. Sim. Então, coloca a manteiga, coloca a erva, pode ser salsa, se você quiser. Uhum. É coentro, que vocês gostam também. Quanto tempo de forno? Aqui, ó, é esperar gratinar. Então, vamos até olhar aqui, ó. Vamos esperar 5 minutos, a gente olha como ele tá. E depois a gente olha com 10. Vai olhando. É, vai olhando.